Por volta de 10h30, 11h da noite, quando eu já estava dormindo, e desabou a casa por cima de mim. E aí, o que foi que a senhora fez? A senhora gritou para os Eu vizinhos? gritei, os vizinhos arrebentaram as portas e me tiraram de dentro do quarto. E aí foi muita confusão. E isso aí, a perdeu a noite já, né? Perdi a noite, fui pagar o pé, cortei a cabeça, teve uma pancada no pé. Aí na cabeça a senhora pegou pontos? Quantos Pegou pontos? 3 pontos. 3 pontos. Aí no pé, bateram raio-x, não deu Não nada. deu nada, mas o pé tá inchando. Aí tá se tomando medicação. É. E aí ficou só o susto, nada não. Só o susto e graças a Deus que eu estou vivo. No momento a senhora tava sozinha em casa. Só em Deus. E aí seu filho tava trabalhando, Tá. era? Aí a senhora só mora só a senhora e seu filho? É, quem me socorreu foi o vizinho. Aí a senhora, desde ontem, tá na casa dos vizinhos, que ele não pode estar em casa, né? Não pode. Ah, eu fiz a civil, eu vi aqui, disse que não pode entrar para ele.